Caraca, certinho, hein? Cheio de buraco aqui, nossa. Essa aqui é qual, velho?
Oi? Essa daqui é qual? R3 da Yamaha. É raro você ver umas dessas daqui na rua. Nada, ela é 300 cilindrada. É? Nossa, parece ser bem mais, né? Parece, todo mundo pensa que é 600, 1000. Um débito, é débito. Eu falei, tá, pô, esse aqui deve ser umas pilas. Oi? É uma adrenalina, né? Porra, demais. Qual, na rodovia? É, eu tava voltando da praia quando eu fiz isso. Ah, foi. Esticada a mão, cara. Esticadinha brava. Mas aí, cara, qualquer errinho o bagulho já era. É, né? Qualquer errinho já era. O cara dá uma seta assim, mano, cê é louco. Tem que chamar. Né? É. Lá na frente nós já tem que pensar no que o cara vai fazer. Exatamente, né? É por isso que eu só acelero forte assim mesmo. Rodovia, quando tá livre. Acelera quando dá, se não. Querer fazer isso daqui no urbano não dá certo. Ela aqui, ela bate, ela vai quanto? De 0 a 100, quantos segundos ela vai? Eu fiz um teste uma vez, de 0 a 100 ela fez em 5,2. Poxa, jogou na máquina, hein? É daorinha, ela é rápida, meu. É, isso é, mano. Isso aí, falou, bom serviço, hein? É.